Está a decorrer no Parque Augusto Póvoa, na Maçã, até às 6 da tarde, o primeiro Open da Arrábida, uma iniciativa que pretende promover a experimentação e o contacto com a bicicleta a crianças e jovens entre os 3 e os 12 anos. No âmbito da 6ª edição da Clássica da Arrábida, estamos a fazer eventos abertos à população, para todos os jovens, quer para os que já sabem pedalar, quer para os que não sabem, ou seja, para a nossa comunidade federada, mas também para aqueles que ainda não são, com o objetivo de trazer mais praticantes para a modalidade, termos jovens mais saudáveis e também promover modos de transporte mais ativos e saudáveis. Nós temos um maior enfoque a partir dos 3 anos até aos 12, ou seja, desde o pré-escolar até o 6º ano de escolaridade, e é isso que estamos aqui, nessas idades, estamos a trabalhar hoje. Promover estilos de vida saudáveis é um dos motivos que leva a Câmara Municipal de Sesimbra a abraçar este projeto. A Câmara Municipal de Sesimbra, em parceria com a Federação Portuguesa de Ciclismo, aceitou o repto lançado este ano no âmbito da Clássica da Arrábida, de promover um encontro, um Open, chamado Open da Arrábida de Sesimbra, que tem como intuito a promoção do uso e ensino da bicicleta. Esta é mais uma atividade que a Câmara Municipal de Sesimbra abraça e apoia, com o intuito de promover hábitos de vida mais saudáveis, combater o sedentarismo e a promoção do uso da bicicleta. Promover a Arrábida como destino privilegiado para a prática do ciclismo é o principal objetivo da Clássica da Arrábida, que acontece amanhã, com partida ao meio-dia em Palmela, para terminar por volta das 4:30 da tarde, no Castelo de Sesimbra, num percurso de cerca de 180 km.